vida existem momentos que nem sempre vamos entender. Às vezes Deus quer te levar para um lugar secreto e tratar com você. Isso é apenas um início de um projeto que Ele arquitetou. Você não é só um rabisco, é uma obra linda que Ele assinou. Nada pode te parar, pois a tua história deixou tua marca. A marca de um campeão que levantou do chão depois de uma batalha. O cuidar de Deus é lindo e nunca falha. O que você vai viver não é reflexo de um brilho ofuscado. Será resplandecente, já foi decretado. Melhor que o teu nome é a tua história. Não há borracha que apague o teu legado. Pensaram que você já tinha desistido, mas seu fiel amigo de você cuidou, te capacitando e te preparando, te fazendo mais forte, mais que vencedor. Nada pode te parar, pois a tua história deixou a marca, a marca de um campeão que levantou do chão depois de uma batalha. O cuidar de Deus é lindo e nunca falha. O que você vai viver não é reflexo de um brilho ofuscado. Será resplandecente, já foi decretado. Melhor que o teu nome é a tua história. Que apague o seu legado. Pensaram que você já tinha desistido, mas seu fiel amigo de você cuidou, te capacitando e te preparando, te fazendo mais forte, mais que vencedor. Acalma tua alma, Deus está cuidando de você. Acalma tua alma, tudo isso é pra te fazer crescer. Acalma, acalma tua alma, Deus está cuidando de você. Te prepara.